Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de Homens de Preto Internacional! O Albergue Nerd! Antes de mais nada, quero lembrá-los, se ainda não são inscritos no canal, para que se inscrevam e ative as notificações para não perder nenhuma atualização do canal. Compartilhe também e dê aquela curtida nesse vídeo. Eu gosto muito da trilogia Homens de Preto original, principalmente do primeiro filme. Gosto do terceiro também, só o segundo que eu acho bem mais ou menos. Apesar de sentir falta de Will Smith e Tommy Lee Jones, talvez por associar muito eles ainda à franquia, eu vi com bons olhos um revival dela. Primeiro porque era uma oportunidade de expandir esse universo. E segundo porque Chris Hemsworth e Tessa Thompson mandaram bem em Thor Ragnarok e tinham tudo para repetir a dose aqui. A dupla funciona bem, eles têm química juntos e o filme não é ruim. Mas é apenas ok. Em termos de comparação com a própria franquia, eu colocaria ele passando longe do primeiro, que é o que eu gosto mais, e não conseguindo alcançar o terceiro filme. Acho que o principal problema acaba ficando com o Agente H, ou Agente A, do Chris Hemsworth. Muitas piadas envolvendo ele acabam não funcionando, pelo menos pra mim, e o filme foca bastante que a missão em Paris o transformou. Mas isso seria eficiente se nós tivéssemos visto essa transformação. O filme não mostra a versão do Eight antes dessa missão em Paris. E ele não apareceu em nenhum filme anterior. E ele acaba passando a impressão de ser um cara arrogante e metido a conquistador. Uma versão piorada do Thor do primeiro filme, sabe? Antes dele ser amaldiçoado pelo Odin e banido, sabe? Tanto que eu tive a percepção que o filme demora a engrenar um pouco por causa disso. Já a Agente M da Tessa Thompson é um pouco mais interessante. Um acontecimento na infância faz surgir o interesse dela nos Homens de Preto e em Alienígenas. E bacana que esse acontecimento ele é retomado no momento chave da história. Ponto para o filme de reutilizar isso, um momento recompensa, né, na história, apesar de ser um pouco de coincidência, mas ponto positivo aí para eles. Já adulta, começa a tentar ingressar em todas as agências possíveis, CIA, FBI, achando que dessa forma vai conseguir entrar na MIB. Consegue ser aprovada em todas, mas ela fica fazendo sugestões de alienígenas ali sutilmente. E eu achei bacana essa jornada da personagem. Tanto que eu achei que era assim que ela entraria na agência. Perceberiam a existência dela dessa forma e a recrutariam de uma forma um pouco parecida ao recrutamento do Will Smith no primeiro filme. Mas aí o filme vai e estraga e a forma que ela entra na agência é um pouco mal arranjada no roteiro e acaba ficando um pouco tosco, né? Antes de assistir o filme, eu tava pensando que o nome Homens de Preto estava um pouco ultrapassado, tendo em vista os tempos que vivemos de personagens femininas no cinema e coisa e tal. E tem uma conversa da Amy com a Agente O, que é a personagem da Emma Thompson, onde elas abordam isso. Então eu achei interessante deles inserirem isso na história. Eles não podiam mudar o nome do filme por causa de marcas e não dava pra mudar, pelo menos não agora, mas eles souberam disso e inseriram na história, que foi uma coisa bastante válida. Já que eu citei a Agente O, outra parte que o filme pecou. Ela estava desconfiada que a agência de Londres estava infiltrada ou não era confiável e sério então que ela resolve mandar a agente em treinamento investigar esse caso. Já que eu mencionei isso, quando uma história quer ir pelo caminho de temos um traidor ou em quem podemos confiar, ele precisa colocar mais personagens na história, na verdade, porque do jeito que foi, não precisa ser nenhum Sherlock Holmes para, né, desvendar o mistério. Fora isso, o mistério envolvendo ali a missão de Paris, que eles deixam no ar ali no começo do filme e vão dando pinceladas ao longo da história, é bem amarradinho ali com a missão principal. A ideia de ter várias agências espalhadas pelo mundo é interessante e abre caminho para eles expandirem as histórias com outros filmes e de repente até com uma série de TV. Seria legal uma série com cada episódio explorando uma agência ou vários agentes diferentes. Então a história realmente expandiu, de repente abre portas para várias possibilidades. E outra coisa que funciona muito bem são as cenas de ação. A perseguição com a moto voadora, a luta na ilha da traficante de armas e a melhor de todas para mim, que é a luta na rua, onde eles vão tirando várias armas do carro, os dois agentes ali. Essa é espetacular. Infelizmente acabou
errando um pouco na cena de ação final, deveria ser o clímax, e pelo menos pra mim não foi tão boa assim. E faltou um bom vilão, nenhum deles é realmente marcante, e o saudoso Edgar continua reinando absoluto na franquia. Outro destaque é o pequeno alienígena Pawnee, que se torna o terceiro elemento do time a partir de certo momento da história, e quem dá a voz a ele é o ator Kumail Nanjiani. Ele tem piadas ótimas, aquela obsessão dele com o botão vermelho é muito divertida. Funciona bem com a M, funciona bem com o Eight e com ambos. Ele é realmente uma adição muito divertida na história. O Grand T, ou Big T, o personagem do Liam Neeson, ele é bem importante na história, tem uma participação relevante. Infelizmente aparece bem menos do que eu imaginei, queria ter visto um pouco mais dele. Falando nesse personagem, é na sala dele que tem um easter egg da dupla original, mostrando que é um spin-off que se passa anos depois dos filmes originais, então atenção na sala do chefe da MIB de Londres. Então é isso, Homem de Preto Internacional, um filme ok, que ele entretém bem, tem uma dupla de protagonistas que funciona bem entre si, um deles é mais complexo, a gente conhece um pouco mais a jornada e acho que é por isso que acaba ficando mais interessante. Um acaba não funcionando tão bem porque a gente não tem o contraste de conhecer o antes e acaba ficando um pouco vazio. E temos o alívio cômico do terceiro elemento do Pawnee, que acaba temperando bem a história. Falta um bom vilão, mas as cenas de ação compensam e tem uma boa abertura de universo. Espero que, se o universo de Homens de Preto volte a ser visitado, eles aparem melhor essas arestas e tragam um pouco mais de complexidade e uma história mais trabalhada. Curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se não são inscritos. Não se esqueçam das redes sociais, Alberg72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês.